Ciclo hidrológico ou ciclo da água. O ciclo hidrológico, ele tem as seguintes etapas. O mais importante, processo de radiação. A radiação solar incide sobre a atmosfera. Em seguida, nós temos um processo de evaporação. A evaporação ocorre na água, ocorre na atmosfera como um todo, nos seres vivos, na flora, na fauna. E, consequentemente, nós temos aí a formação das nuvens, um processo de condensação e depois um processo de precipitação. A precipitação é a chuva e com a chuva nós temos novamente esse processo em andamento. Aí vem a radiação solar e vem novamente o processo de evaporação, formação das nuvens. Quando o ser humano entra nessa jogada, há um desenvolvimento da industrialização. O desenvolvimento industrial, ele gera um sistema, o sistema capitalista de produção. Dentro desse sistema, nós temos o avanço das condições de produção e, consequentemente, nós temos aí cada vez mais a poluição. A poluição leva um processo todo do ciclo hidrológico a um esgotamento. Esse esgotamento tem a ver com as condições de vida, tanto da flora quanto da fauna. Mais importante aí, nesse caso da questão, é envolver a destruição da fauna e também da flora. Por quê? Porque isso impede a dinâmica do próprio sistema. Uma hora dessas, o sistema vai se esgotar a tal ponto que nós não teremos condições mais de retrair ou retirar do sistema aquilo que é importante para as nossas vidas.